Olá pessoal, bom dia. Estou novamente com mais um modelo de armadilha de sobrevivência para ensinar para vocês. Hoje eu estou com uma armadilha bem fácil de armar ela, pessoal. Para pegar paca, cutia, javali, cateto, capivara, tatu, essas espécies de caça, tá bom? Aqui eu estou utilizando uma forquilha. Aqui eu tenho uma vareta. Embaixo dele eu tenho um torno firmando para desarmar. Quando a caça vier, ela vai mexer, puxar a manga, que é o alimento. Puxando para o lado ou para frente, assim irá soltar esse torno e desarmando sobre a pata ou sobre a cabeça do animal. Então é uma armadilha muito boa, pessoal, para usar em caso de sobrevivência. Mas só uso em caso de sobrevivência, não uso por brincadeira, tá bom, pessoal? Porque a caça predatória de animal silvestre no Brasil é crime. Aqui você vai fazer um cercado. Nunca esqueça. Esse cercado é muito importante para que a caça não venha do lado, ou por trás, ou por cima e roube. Assim você não pegue ela. Assim ela é forçada a vir pela única entrada que é essa frente. Então você que é caçador, ou você que quer usar para a sobrevivência, tudo, não esqueça, o cercado tem muita importância, tá bom, pessoal? Porque senão a armadilha vai ficar desprotegida, aberta. Aí a caça pode vir de qualquer lado, desarmar e não ser pego. Como está fechado, ela vem pela frente. Agora eu vou mostrar para vocês como vai ser o desarme, tá bom, pessoal? Vai ser assim, ó, a caça chegou, ó, vai botar a pata dentro. E vai puxar, ó, quando ela puxar o alimento... Viu, pessoal? Muito fácil. Aqui vocês já teriam uma caça para se alimentar e assim poder se manter vivo numa selva, numa floresta. Mas como sempre eu gosto, pessoal, vamos fazer mais um desarme para mostrar a eficácia da armadilha. E mostrar armando com bem calma. Pega aqui, coloca aqui a peça, encaixa embaixo. Está armado, pessoal. Agora você vai botar o laço. É muito importante também que você use um cabo de aço, que muitas vezes a caça roia essa corda e foge, tá bom, pessoal? Agora bora fazer o segundo desarme, ó pessoal, chegou, pisou, puxou, aí já era pessoal, aqui você teria uma caça para se alimentar. Então eu espero que vocês tenham gostado, não se esquece de se inscrever no canal, compartilha com os amigos e até a próxima.